ele é bom, ele é bonito e ele é barato. Olá a todos, sejam bem-vindos a mais um novo vídeo aqui no canal da PC Diga. Eu sou o Bruno, hoje num ambiente um pouco mais casual que o habitual, é verdade. Contudo, queremos continuar a trazer novos conteúdos e novidades como esta. O teclado da marca Nox, o Chrome Kybrid, um novo teclado Meca membrana, com uma qualidade de construção bem acima do normal, tendo em conta a janela de preço a qual ele se situa. Chega de conversa e vamos passar a conhecê-lo melhor. Até já! Num mundo tão competitivo como o atual mercado de periféricos, encontramos dezenas de produtos com preços muito semelhantes, desde as marcas mais conhecidas e conceituadas às menos faladas, com excelentes produtos para o consumidor. Este novo teclado assume uma completamente nova abordagem da empresa no que diz respeito às palavras preço, qualidade e performance. O Chrome Kybrid é a nova estrela da família de teclados gaming. A sua construção inclui um corpo em liga de alumínio, teclas Meca membrana e personalização RGB sem necessidade de software, simples plug and play. Compatível apenas com Windows e com tecnologia anti-ghosting, para poderem martelar até 26 teclas de alto perfil em simultâneo com toda a vossa fúria de gamer. Este periférico é agora um concorrente direto ao sucesso de vendas da Cooler Master, o Master Keys Lite L. O Chrome Kybrid é também um teclado Meca membrana, também possui teclas altas ou de alto perfil, que nos dão a sensação de trabalharmos ou jogarmos num teclado mecânico. Pessoalmente, não há nada que me faça substituir um verdadeiro teclado mecânico, mas, após experimentar estes dois periféricos e durante uma semana exaustivamente o Chrome Kybrid, é sem dúvida alguma o verdadeiro substituto de um teclado de membrana, na mesma gama de preço. Fisicamente, o Chrome Kybrid é um teclado bastante robusto e que fica bem em qualquer secretária. Mas impossível de escapar neste mundo de gaming são as opções RGB, e este teclado não é exceção. Com vários perfis para escolherem, sem necessidade de software, e isto tudo graças à memória interna do teclado. Podem alternar desde cor sólida, a breathing, piscar, o módico psicadélico, e isto tudo no espectro de cores disponíveis. Será num espaço com menos luz que o Chrome Kybrid vai transmitir a sua cor atual do teclado para as suas laterais e frontal da vossa secretária ou o vosso espaço gaming. E para quem é apaixonado pela personalização com luz ou LEDs no seu setup, esta é uma excelente e económica opção para darem um pouco mais de bling bling ao vosso espaço. E este é o teclado Chrome Kybrid, um teclado com valor até 40€, onde identifico apenas dois aspectos negativos. Um dos quais estético, o LED que identifica o Nuno Lock e o Caps Lock é demasiado forte e destoa um bocadinho o resto do teclado. A outra parte negativa será a ver com a liga metálica do teclado. Apesar de ser robusto, devem ter algum cuidado nas extremidades da mesma, pois poderá correr o risco de lascar. Mas resumindo a minha experiência, eu fiquei mesmo muito surpreendido com este teclado. Já comprei outros de grandes marcas e com bem pior qualidade de construção, mas como tudo, por vezes o nome fala bem mais alto. Portanto, não tenham receio de adquirir este novo teclado da Nox. Ah, e já agora, isto bem juntinho de uma Nox TGX, grande conjunto. Podem ver o último vídeo no nosso canal do YouTube sobre esta caixa, também da Nox, que é BBB. Ela é boa, ela é bonita e ela é barata. Muito obrigado por assistirem a mais um vídeo aqui no canal da PC Diga. Não se esqueçam, continuem a seguir-nos nas principais redes sociais, deixem o vosso enorme gosto, partilhem o vídeo e subscrevam o canal. Até à próxima!